Você conhece as propostas dos candidatos à Prefeitura Municipal de Santa Maria nessas eleições? Ainda não? Então essa dica é para você. A TV Câmara irá transmitir ao vivo no canal 18.2 o debate entre os candidatos à Prefeitura Municipal de Santa Maria. Realizado pela CACISME, OAB e Sinduscom, o debate será na próxima segunda-feira, dia 19, a partir das 9 horas da noite. Sintonize sua televisão no canal 18.2 e acompanhe esse e outros conteúdos sobre as eleições 2020. Exerça seu papel enquanto cidadão e vote consciente. TV Câmara, a tela da cidadania.